aos caçadores, em breve a gente vamos estar desvendando os mistérios desse local aqui com outro lugar ali. Em breve Itajubá, os caçadores aqui desvendando os mistérios, mostrando para você o que tem dentro desse lugar. Tenho certeza que você vai gostar. Então você segue no canal lá Itajubá os Caçadores, se inscreva, compartilha e curte Itajubá os Caçadores. I'm gonna make it burn.